The first thing to do, before there can be a warning, there has to be a preparation made for safety. Em primeiro lugar, antes de haver um aviso, tem que haver uma preparação feita para a segurança. Or there's no need of sending a warning. De outra forma, não há razão para se avisar. And the warning is only a voice of one having you to prepare for the danger. E o aviso não é mais do que a voz de alguém anunciando-lhe que se prepare para o perigo que vem. There has to be a preparation made first. Assim sendo, primeiro tem que existir a preparação. And then if the preparation is made, then the warning can go forward to cause you to make your decision, whether you want to listen to it or not. Logo pode sair o aviso, instigando-lhe a fazer sua decisão, se você quer ou não quer ter atenção. If you don't want to listen to it, well, that's up to you. Se você não deseja ouvir, isso é com você. If you do listen to it, there's safety. Porém, se der atenção, então encontrará segurança. God has the same method. Deus tem a mesma tática. We work on God's method in that way. Nós operamos conforme o plano de Deus nesse aspecto. God in the early days, when the antediluvian world, when people had gotten so wicked and so sinful, that God could not look upon it and be just. Ali nos dias primitivos, no mundo antediluviano, as pessoas haviam chegado a serem tão malvadas e pecaminosas até o ponto em que Deus já não as podia olhar e ser justo. God is just. And He has laws. Deus é um Deus justo e Ele tem leis. When those laws are broken, any law that's broken has no penalty to it isn't law. Agora, qualquer lei que se possa quebrar e não há castigo, essa já não é lei. You cannot break the laws of God without having to pay for it somewhere. Você não pode quebrar as leis de Deus sem ter que pagar a pena, tarde ou cedo. You must do it. Você tem que pagar. The Bible said, be sure your sins will find you out. A Bíblia diz, teus pecados te encontrarão. And what is sin? E que é o pecado? I'd like to stop here just a moment. Desejo fazer uma pausa aqui. Many people think smoking cigarettes is a sin. It isn't. Muita gente pensa que fumar cigarros é um pecado, mas não é. Many people think that lying is a sin. It isn't. Muita gente pensa que mentir é um pecado, mas não é. Committing adultery, that isn't sin. Cometer adultério, isso não é pecado. That's the attributes of unbelief. Tudo isso é atributo da incredulidade. The reason you do those things is because you are an unbeliever. A razão pela qual você anda fazendo essas coisas é porque você é um incrédulo. There's only two things. That's you are either a believer or an unbeliever. Só há dois partidos. Ou você é crente ou incrédulo. If you are a believer, you do not those things. Se você é um crente, você não faz essas coisas. If you do them, I don't know what kind of profession you have, but if you do that, the love of God isn't in you. Se você faz tais coisas, eu não sei que classe de profissão você tem. Porém, a verdade é que o que comete tais coisas, o amor de Deus não está nele. The Bible said so. Assim nos diz a Bíblia. We've got too much profession without a possession of it. Too many saying and not living it. É que temos muita profissão sem possessão. Muita gente que anda falando e não o está vivendo. I think even we have too much practice on sermons and not living enough sermons. Eu ainda creio que temos muita ênfase no ensaio de sermões em lugar de vivermos os sermões. It'd be a lot better if we lived our sermon. Each one of us would be a minister. Seria muito melhor se vivêssemos nossos sermões. Assim, cada um de nós seria um ministro. It's better to live me a sermon than preach me one. É muito melhor você viver um sermão em lugar de pregar um sermão. The Bible said that you are written epistles of God read of all man. A Bíblia diz, sois cartas escritas, conhecidas e lidas por todos os homens. So it's best to live the sermon. Então é muito melhor viver um sermão. Sin is because you believe not.
O pecado é por quanto você não crê.